Parabéns, meu filho, vai. Parabéns, meu filho, vai. Parabéns, meu filho, vai. Vai, bicho, faz caretinha, vai. Faça a caretinha, vai. Ajeita o carro, filho, ajeita o carro, o carrinho. Pega o carrinho, pega. Carrinho, pega, meu filho, pega. Pega o papai aqui, traz, papai aqui, traz. Traz, traz. Para que a roupa fica lisa na perna dele. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Neguinho, já ouvi isso aí? Garantia, Neguinho. Uma garantia, meu filho. Faça. Ele não está fazendo nada, Deus. Pronto. Thank you.
Cuidado, vamos.
Thank you.
fale pro pai dele, é só sofrer. Não, negão. O Flamengo não existe, para não. É pentacampeão. Pagou aí, olha. Faça caretinha. Cadê a luz? Olha a luz aí, ó. Siga. Não, você vai brincar de vermelho? Thank you.
Thank you.
Thank you.
diferença, ó. Não, essa é. Quer dizer. Ah, pode, não, essa relação foi dedicada a todos os avianos, principalmente. E foi uns cachimentos pra. Violão, gostei que tem emblema do Flamengo. É. Amanhã eu quero mais alto. Amanhã. Quando você chegar, eu quero estar para ver o teu sorriso. Quando você chegar, eu quero estar para ter o teu carinho. Thank you.
Thank you.
Por favor, eu não quero me explodir.
Thank you.
terra sua. Ele não quer, mano. Esse aí não quer, né? Mas eu quero, eu como. Como eu dei? Eu ia até ele. Você não vai nada, não. Alô? Não carregada, não? Filmando o senhor aí, viu? Não? Vamos gostar do menino? Já tá filmando? Vai, vai. Ih, caretinha, faz a caretinha. Caretinha pra aí, faz. Eu gostaria de ver esse caminho aqui. Faz. Tá chamando o rapaz, sabe lá, lá. Oi, olha o menino aí. Passa a careta pro menino. Passa a careta. Pega, João Vitor, a sandália, ó. Caiu. Olha a sandália aqui, ó. Pega. Olha a sandália, pega. Dê, tá? Tá. Vê, João, vê.
Cadê o telefone? Cadê? Ah, não sabe não. Ah, acabou, filho. Já ouvi. Thank you.